Confira agora as principais notícias do Brasil e do mundo na Lagoa TV. O governo do presidente Michel Temer suspenderá o reajuste do Bolsa Família que deveria ser anunciado neste mês de julho. A ideia era elevar o benefício em 4,6%, mas a equipe econômica do governo disse que não há espaço orçamentário para o aumento do benefício. Veja mais em sul21.com.br. A Caixa Econômica Federal anunciou na manhã desta segunda-feira a antecipação para o próximo sábado, 8 de julho, o início do pagamento das contas inativas do FGTS para os trabalhadores nascidos no mês de dezembro. A notícia completa você confere em zh.clicrbs.com. Uma colisão envolvendo um ônibus e um caminhão deixou 18 mortos e 30 feridos na Alemanha. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.